quer dizer que você cansou de usar máscara. Cansou da pandemia? Imagine nós, profissionais de saúde. Nós estamos exaustos nessa luta sem fim. Estamos cansados de passar o dia de máscara e com equipamentos sufocantes. Estamos cansados de ver tanto sofrimento, de ver pessoas morrendo, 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 enquanto outros parecem não dar a mínima. Cansou do coronavírus? Acorde, porque o vírus não cansou de fazer vítimas.